meus amigos. É, mano, hoje começa mais uma temporada da Fazenda Blackstone. E, mano, de verdade mesmo, eu não sei se eu tô preparado pra isso não, tá ligado? É, só de falar de ir, meu olho já enche de lágrima e eu fico um pouco emotivo, tá ligado? Porque tudo que lembra a Fazenda pra mim, lembra o meu cavalo que se foi. Então, eu pensei seriamente em não ir. É, tô pensando ainda em não ir na Fazenda nessa temporada, porque eu não tô me sentindo muito, muito bem. É, a gente tinha combinado que ia sair hoje de manhã. Tá todo mundo já nos preparativos pra ir. Eu coloquei aqui minha roupa de cowboy pra mim dar uma animada, tá ligado? Pra mim entrar no clima. Mas, mano, eu não tô tão nessa vibe, não. Tipo, tá todo mundo muito animado e eu não quero estragar a vibe de ninguém. Eu nunca fui disso. Então, mano, o intuito hoje aí de Lamborghini. E era pra mim estar, mano, morrendo de felicidade, que até porque o Renato também vai de Ferrari. Gente, mano, vai acabar com tudo, tá ligado? Então, eu vou tentar deixar a tristeza de lado e vou, mano, acelerar a Lamborghini junto com a Ferrari. E a gente vai ir sentido a fazenda e pegar a estrada de terra com nossos carros. Mano, eu vou fazer isso, mano. Mas de verdade mesmo, eu tô quase desistindo. Já falei pros meninos, já falei que eu não queria muito ir. Só que foi os meninos que falou pra mim ir, mano. Falou, mano, você vai ficar em casa fazendo o quê? Você vai ficar aí na depressão, você vai ficar sozinho, você vai ver a gente se divertindo lá e você vai ficar aí mais sozinho ainda. Vamos lá com a gente... Mano, esse moleque foi muito da hora, tá ligado? Então, partiu pra segunda temporada da Fazenda. Lembrando que eu não vou comprar nenhum cavalo, tá bom, rapaziada? Quero deixar isso bem claro pra vocês. Nessa temporada não vai ter cavalo. Vai ter a minha menina, a pequenininha, que vai estar lá. Então, mano, eu vou usar ela. E partiu, mano. Vai ser uma viagem incrível, que eu vou ir de Lamborghini e o Renato de Ferrari. E só bora, papai. Mano, seja o que Deus quiser, que tudo dê certo. E aí, não, preparar pra fazendinha? Tô no jeito. Pronto. E aí, Periquito? Animado? Não, tô animado. É, tô com saudade do meu cavalo, vi você falando do seu cavalo ali. É Sim. ruim, né? É. Eu tô com saudade de saber que ele vai estar lá. Sim. Né, que o rapaz vai entregar ele meio. Nossa, Renan, você melhorou demais. Você melhorou pra caralho. Não é o bico. Ah. Eu tô com saudade de saber que meu cavalo vai chegar lá. Imagina você que não tem o seu, mano. Melhorou. Aí tá vendo? Mas aqui. Mas não, bom. Não, não, Ian. Você vai ainda, Léo, pra fazer ou você não vai mais? Eu tô te animando. Não, não sei se eu. Eu achei que ir. Você acabou de deixar ela aqui em casa. Tem que ir. E aí, Priquito? Você não vai? Ah, eu vou, eu, Renato. Se você não for só, você não vai. É. Você não vai, o Renato falou pra mim ir. Pra ele dar uma animada. Do que você quer ir? Eu vou de Lambo e ele vai de Ferrari, tá Nossa, ligado? Tá indo muito ruim, mano. Tá de ser, Léo. Nossa, não. Eu vou de Audi também. Você é de Audi? Vamos todo mundo junto, só os carros fortes. Isso. Ah, mas que dó, mano, agora... É que eu até iria junto com você, mas meio que eu tenho... não dá. Não dá, não? Mas, ó, vai, vamos se divertir. Vamos se fazer divertir. Fazer essa segunda temporada ser a melhor de todas. Vamos, melhor rapaziada. Todas. A melhor de todas, mano, vamos. Vambora. Melhor de todas. É. Fica aí se remoendo. Melhor de todas! Uhul! Vambora! Vambora! Fazendo a Blackstone. Mano, vamos moendo. Rezinho, quero te agradecer de novo. De verdade mesmo. Renato, mano. Chegou em mim e falou, mano, você vai, não fica pra trás, você vai ficar aqui sozinho, nego. É, vamos lá pra dar uma, né? Esparecida. É um sentimento se que tá dentro de mim. Você vai dormir do meu lado. Nossa, obrigado. Fora, é lento. Nossa, obrigado. E eu espero mesmo, né? Mano, já caí nesse golpe na primeira temporada, tô até com medo. Mano, vambora. Animação. E partiu que eu vou de Lambo. Então bora lá, rapaziada, que eu vou de Lambo. Mano, olha que coisa linda, velho. Você tá doido. Juro, mano. Tá, tipo assim, sendo incrível, tá ligado? Ah, mano, muito massa. Bora nessa, rapaziadinha. Você tá doido, mano. Chama. Deixa eu ter que abastecer, viu? Bora, rapaziada. Já tô de Lambo aqui. Você tá doido, mano. Essa daqui vai ser a melhor fazenda de todos os tempos, mano. Quem diria, hein? Mano, Lamborghini e Ferrari indo pra fazenda, irmão. Você tá doido? Mano, olha isso aqui. Ferrari 458 Itália. Mano, prestes a pegar uma estrada de terra junto com a Lamborghini Gallardo, irmão. Você tá doido? Ai, vai acabar a gasolina. Vambora!
hoping for another dawn. Now I'm looking everywhere for you. E olha só quem tá indo também, mano. A minha Dodge Ram. Mano, o bagulho é bruta, velho. Cê tá doido, irmão. Nossa. Mano, só de gasolina aqui, rapaziada. Acho que eu vou gastar uns R$800, juro. Nossa senhora. Eu tô indo com a minha Dodge Ram e também com a minha Lamborghini, mano. Porque a Lamborghini não cabe nada das minhas coisas, tá ligado? E a Dodge Ram cabe tudo. Olha só que coisa mais linda, rapaziada. Estamos abastecendo, vamos encher o tanque aqui da Lamborghini. Colocar pódio. Estamos colocando o pódio aqui. Se nós fizesse uma ação em conjunta, eu e você? Como assim? Ah, 20 centavos. Véio. 20 centavinhas as duas? Tá liberado? Tá liberado as duas? E aí, rapaziada, tá liberado ou não tá liberado? 40 centavos, vai. 40 centavinho? Vai as duas? O que você é, pai? Deixar um fã de Lamborghini. Que vai ficar pobre. Vai. Gasta muito de gasolina. Vai ficar muito pobre. Aí, rapaziada, se liga, mano. Ferrarizona. Mano, de verdade mesmo, eu tô com uma dó de colocar o meu carro na estrada de terra indo pra fazenda. Vocês não tá ligado, porque vocês lembram como que ficou a Dodge Ram, né? Vocês lembram como ficou a Dodge Ram? Imagina a Lamborghini. Você tá doido. Colocou pra você aí, Jimmy? Quando colocou quanto, pelo amor de Deus? Coloquei nada, hein? Tô esperando você dar uma resposta. Vixi! Aqui é caro, hein? Mano, é caro. Você acha que com um 100ão passa? 100 litros, né? 100 litros? Irmão, vamos ver quanto que vai dar essa brincadeira só pra ir, mano. Só pra ir. Bora, rapaziada. Já peguei, mano. Na Lamborghini Ford deu 409 e na Ram com 50 litros, metade do tanque, deu 289. Mano, você tá doido? 600 contos só que... Moço do céu, fiquei pobre. Sabia? Não, valeu. Fala, irmão, valeu. Nós tava juntos. Vamos nessa, rapaziadinha. Bora. Falou. Ele vai de Dodge Ram, eu vou de Lamborghini. Chama. Agora vamos acelerar até a fazenda, porque, mano, a viagem tá apenas começando. Nossa. Bora. Você tá doido, mano? Olha esse rolezão. Chama. Ah, que massa. Ah, porra. Luz. Chama! Mano do céu! É, mano, bagulho louco! Que rolê massa!
drama. Just call you up. I'm alone in room 308. Yeah, are you awake? Wish I could call you. I'm gonna call you. You are the stranger in the corner on the second floor. You're the girl next door. The girl next door. The stranger in the corner on the second floor. You're the girl next door. Aqui pra encerrar todo mundo. Esqueça tudo, papai. Mano, olha o Thiago que ele veio, mano. Ai, essa roupa! Nossa! Mano do céu! Agora meu amigo! Mano do... Ai, bateu! Viado, que você me toma, mano. Mano, esse bagulho é muito legal, viado. O melhor bagulho da fazenda até agora. Chegamos aqui então de Lamborghini, rapaziada. Cê tá doido? Meu amigo, chegamos então na entrada da fazenda, mano. De verdade, eu tô muito feliz. Vídeo Lamborghosa. Esqueça tudo, papai. Da Diana também chegou. Se liga a bruta aqui. Mano, é muito massa, velho. Eu vim com meus dois carros, tá ligado? Você tá doido? Olha isso aqui, mano. E aí, Jotinha? Vem aqui ver o negócio. O quê? Eu não quero ser dedo-duro, não. Tá? Porque eu gosto muito da pessoa e eu não vou dedurar ninguém. Ah. Entendeu? Mas aconteceu alguma coisa. Que desgramado. Alguém mijou no meu carro. Eu não. Foi o Renato, né? Foi você? Não. Eu também não. Viado, o Renato mijou no meu carro. Vagabundo. Tem até a take, viu? Sério? Tem, mano. Fila da desgramada.
Chegamos, rapaziada. Bora esperar todo mundo, esperar o Gui, que ele tá de motorizada. Vamos esperar geral e partiu pra fazenda, bebê. Rapaziada do céu, eu acho que não é meu dia. Não é seu mês. Não é meu mês, mano. Véi, vocês não vão acreditar. Eu acho que eu fundi a Lamborghini. Carro, você tá sendo precipitado. Ah, não sei. Galera, véio, é o seguinte, né? Tava vindo, nós deu um acelerão nessa reta aqui, ó. E o carro dele apagou. Tenta dar partida aí. Pera aí, só abre o motor aí pra nós. Só que assim, pode ser várias coisas, pode ser um problema elétrico. Ó. Vai lá. É esse barulho só. De novo. Vai, tum. Porque assim, o motor da partida não tá nem funcionando, ele só tá dando... E eu não consigo identificar nenhuma vazão. Renan, dá uma olhada aqui comigo, vê se a gente encontra algum pistão pra cima aí. Ah, estragou de novo, Léo. Apagou, rapaziada, não lembro ninguém, apagou. Viado, é o mês do Léo, velho. É um mês errado do Léo, porque primeiro tivemos a grande fatalidade do cavalo dele, que ele já tá mal. Ele veio aqui pra distrair. Tem noção, o cavalo do Léo faleceu, ele veio pra fazenda pra... Aliás, a gente nem ia vir agora, a gente ia mais pra frente. A gente antecipou a segunda temporada pro Léo ficar melhor. Na entrada quase da fazenda, a Lamborghini dele quebra. Viado. Que azar que eu tô, mano. Azar, mano, mas eu acho que... Só quem tem quebra, mano. É, mano, mas parte. Que não tem Lamborghini, você quebra a Lamborghini. Assim, eu tenho uma Ferrari, espero que eu não quebre a Ferrari, tá ligado? Mas você tá, tipo, sujeito a isso, né? Ainda mais do jeito que vocês andam, né? Tá vendo? Sabe qual que é o certo, Léo? Eu já liguei pro guincho, independente, já liguei, tá vindo. Leva pra fazenda lá, né? Tenta desmontar o kart. Se o kart tiver limado, já era esse motor. Foi feio o barulho? Não, você apagou? Não, eu reduzi. Tá vendo? Como é que você veio? Como é que o barulho? Não. Sério, rapaz. Mano, eu tô vendo nenhum sinal de quebra. Ah, exterior, né? Agora tem bem interior. Vai ter que arrancar o cárter e ver. Faz parte, é triste, mas, mano... Não, mano, calma aí. Às vezes não quebrou, galera. É. Pera, isso pode ser elétrico. É. Pode ser elétrico. Pode ser que o motor de arranque também queimou, sei lá, também. Não, daí não ia desligar o carro. Você lembra que aconteceu uma vez isso aí com você? Não dá pra dar tranco, né? Aconteceu uma vez com você que a Ferrari ela tava dando uma vibradinha, ela entrou em desespero, lembra? Era. Quando foi ver, era uma peça solta. Dois escapamentos. É que ela ligava, né? É, a diferença era essa. É, rapaziada, a Lamborghini quebrou, tá ligando, na ida pra fazenda. E acabamos de chamar o guincho, vamos ver quanto tempo o guincho demora pra chegar. E aí eu vou levar a Lamborghini pra fazenda de guincho. Ah, mas ela esqueceu pra esse lugar aqui, ó. É, viado. É uma encruzilhada. Já parou pra pensar que é uma encruzilhada? É? É uma encruzilhada. Próxima vez você vai de carona, Léo. Uma cruz aqui. Não, eu juro. Não, mas comigo não. Comigo. Da última vez, mano, eu vim de Dodge Ram aqui, eu tolei minha Dodge Ram ali, ó. Agora eu cheguei no mesmo lugar. Mesmo. Desliguei o carro, vou ligar agora. Apagou o carro, tá ligado? Que as coisas acontecem comigo, mano. Tem um porquê, tá ligado? Poxa, mano, tô chateado, rapaziada. Nem brincadeira. Tô rindo pra não chorar. Não faz sentido, tá ligado? Não faz nenhum sentido. Fiquei vendo, falei, mano, não é possível. Na hora que eu cheguei, não tava ligando. Aí eu falei, mano, vou dar uma esperadinha, vou dar uma esfriada, né? Nós veio correndo, aí que esquentou. Passou acho que uns 20 minutinhos e nada, tá ligado? Então o que eu vou fazer? Em vez de eu pegar ela, levar pra oficina e ver, vou pegar um guincho, vou levar pra fazenda, vou deixar lá. Vou chamar um mecânico pra desmontar ali a parte de baixo, lá fica o cárter tudo, pra esgotar o óleo, ver alguma coisa do tipo, pra gente ver se tem alguma coisa no óleo. Alguns resquícios, porque se tiver, mano, na camisa do pistão ali tiver arranhado, tiver quebrado alguma coisa, aí eu vou ter que fazer o motor da Lamborghini, isso aí vai ficar caro pra caramba. E como eu já falei pra vocês, eu não escondo nada da minha vida de vocês. Então, se tiver quebrado, eu vou mostrar pra vocês que quebrou. Vamos ver o que aconteceu. Tomara que seja uma pane elétrica, tá ligado? Igual o Renato falou. Que não tá dando partida. Mas também pode ser que travou o motor e não tá dando partida, tá ligado? Então, X coisas pode ter acontecido. Agora, pode ser, mano, que seja alguma coisa simples e às vezes nós tá achando que é muita coisa. Pois é. Mano, tô triste, mas fazer o quê? Acontece, tá ligado? Podia ser qualquer carro. Chamei já o guincho e vamos esperar ele chegar, então.